Fala pessoal, beleza? Samuel Coach aqui e olha só essa Jamanta, meus amigos, que revólver é esse? Olha, o cano dele é embaixo, é diferente. Ele tem algumas modernidades aí, alguns chamam até de revólver futurista. E eu vou mostrar tudo isso para vocês. Vamos primeiro começar o teste, né? A proposta dele é que seria quase zero de recuo no calibre 357 Magnum. Lembrando que 357 Magnum é um calibre permitido no Brasil, você pode ter pela Polícia Federal, né? Ou como CAC também. E esse danadão aqui é italiano. Vamos começar o teste dele, a gente já vai em detalhes. 357 Magnum, a distância ali de 7 metros. Lembrando, o YouTube estou lá com a Segura Ambiente Controlado, aqui é o estande do clube IWS em Goiânia, Goiás. Vamos lá! Isso aqui, começar uma ação simples. Alvo amarelo. Esse eu puxei para baixo, esse foi feio. Primeiro disparo aqui, a sensação é totalmente diferente do que eu já testei na minha vida. O tiro, o recuo, ele vem para trás e ele não sobe nada. Ele só vem para trás. Eu já entro em mais detalhes. Está aí, pessoal, o Chiapperino, né? O revólver extremamente famoso. Chamam de o revólver do The Rock, né? Já fez alguns filmes aí com ele. Ou o da Lerquina, né? No Esquadrão Suicida. É diferente. A sensação que você tem é que ele é muito pesado, mas não. Ele é levíssimo. Ele é de alumínio, todo em duro alumínio, né? Uma liga especial aí, bem resistente. Agora, uma coisa é certa. Ou você vai achar ele maravilhoso de lindo, ou você vai achar ele horrível. Ele não tem meio termo. Todo mundo que estava aqui no clube, que teve a oportunidade de pegar ele em mãos, ou achou ele lindo demais, ou achou ele horrível. Ele vem... deixa eu ver o que tem aqui. Acho que é um cadeado. Um cadeado. Ele vem... uma flagzinha para mostrar que tá frio, já removi. E vem isso aqui nele. Basicamente é só isso. É uma apresentação bem simples, né? Dele. Ah, manuais de instruções aqui dentro. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Escovinha de limpeza. Um adesivo, né? Da Chiapa. Basicamente isso. Empunhadura de madeira já de fábrica. Lembrando, ele é todo originalzinho. E eu vou passar a opinião sincera aqui pra vocês, viu, pessoal? Eu não recebo nada de ninguém pra estar falando qualquer coisa aqui. Acabamento aparenta ser inox, mas é niquelado, tanto é que dependendo do fundo aí, vocês vão, vai parecer até que ele é dourado, né? Ele tem esse, o níquel, ele tem esse brilho meio dourado, né? Então eu acho muito, muito bonito esse acabamento. E nenhuma quina, nota 10, viu, pessoal? Você não vê uma quina nada no trilho aqui, ó, tudo muito bem usinado. Ah, para você abrir aqui, ó, o retém é diferente, né? Você pressiona aqui e puxa. O tambor dele é sextavado, né? Olha que legal, diferente. Ele já vem um recorte aqui para você usar os Moon Clips. Isso é bom, isso é bem rápido. Eu nunca tinha visto na minha vida uma vareta do extrator tão macia igual essa. Eu nunca vi na minha vida. Essa aqui é campeã, viu? Bem, bem bonita. Extração dele bem interessante, né? Olha, um pouquinho diferente do que a gente está acostumado. Ele gira, pessoal. Deixa eu até conferir. Ah, sim, ele gira no sentido horário. Então ele lembra muito os Colts. É diferente aqui do que a gente está acostumado, né? Colocar e ir para o sentido anti-horário, né? Esse vai para o sentido horário. Então, coloca as munições aqui e vai sempre girando aqui. Que a gente está acostumado na Taurus, Smith Wesson, é para cá. Então, isso aí é um ponto diferente, né? As miras de fibra ótica dá uma avisada muito boa aqui por câmera. Vocês não vão conseguir ver bem. Fibra de 1 mm, isso é muito bom. Revólver bem levinho. Ah, o cano é de aço, viu, galera? É só a capa aí por volta que é... é tudo de alumínio. A pegada aqui tem uma aspereza mediana e aqui é tudo liso. Então, para algumas pessoas vai ficar estranho. A pegada dele é totalmente diferente também de outros revólvers. Como o cano é abaixo, nos disparos, não sei se vocês conseguiram ver por câmera, todo o recuo dele vem para trás e não é muita coisa. Olha, meu dedo aqui, ó, tá praticamente na linha
do cano, né? Isso aqui é o futuro, pessoal. Tanto em pistolas, que igual a Logo Alien, né? Até colocar a fotinha para vocês, que está usando essa tecnologia também, é fantástica. E isso aqui é o futuro. É, também tem essa modernidade que eu não sei, sinceramente. Aqui, vocês pensam que aqui é o cão. Não, não é. Esse aqui não é o cão, pessoal. Esse aqui aciona, né, o mecanismo. Então ele volta, vocês podem ver, ele volta. O gatilho. Esse aqui só não ganha no meu RT66, né? Mas olha só. Esse gatilho é quase nada de peso. De curso é quase zero. Esse aqui é menos que pistola de competição. Eu nunca vi. E é original, viu, galera? Agora o peso dele é um pouquinho mais pesado que o meu lá, o 66, mas o curso dele é zero. Não, deixa eu até fazer de perto aqui pra vocês verem. Vocês não vão acreditar nisso aqui. Olha isso. Não, esse aqui, eu nunca vi uma pistola com isso aqui. De verdade. Nem de competição. Só se você pegar uma 1911, mandar lá pro Carlinhos da Visão, aí ele faz, né? Mas é fantástico. Isso na ação simples. Na dupla, eu achei um pouco estranho, porque ele começa pesado, bem pesado, pesado. E aí, do nada, ele alivia de uma vez. Isso é muito estranho, isso tem que ser acostumado, senão você vai errar tiro demais, porque é diferente, geralmente os revólveres eles têm um curso constante, né? Então é uma dureza do começo ao fim, ele não, ele é duro e fica leve do nada, então é diferente. Na verdade o revólver é todo diferente, você já empunha ele, sua mão fica num negócio muito diferente, é até difícil de explicar, mas eu gostei, gostei de verdade. É, e ele é 8,80, viu, pessoal? Ou você acha ele maravilhoso de lindo, ou você acha ele horrível de feio. Eu pesquisei aqui no clube, né? Perguntei para várias e várias pessoas que estavam aqui se achava ele lindo ou feio. De 15 pessoas, dois caras acharam ele feio. Um foi eu e o outro foi aqui o Raico aqui da IWS. Já todo mundo achou ele maravilhoso. E sim, eu não achei ele bonito, não. Mas gosto, pessoal, e aparência, lógico, isso aí não é um fator relevante, né? É, e sim, eu teria um. O problema é, no Brasil, ele lá fora, ele é mais caro que um Colt M4 e um AK da Kalashnikov junto. Aqui no Brasil, ele tá na casa dos 37 pila. Então é muito salgado mesmo. Mas ele chegou salgado porque lá fora, né, é muito salgado também. Mas é uma tecnologia, assim, infelizmente vai ser para poucos. É algo que provavelmente no futuro vai ser explorado por outras marcas e tudo, né? Então, o que vocês estão vendo aqui, quem sabe vai ser o futuro. Essa tecnologia aqui tem tudo para dar certo, apesar de ser um tambor de apenas 6, uma capacidade pequena, né? Daria, eu acho que daria para explorar até mais aqui, né? Mas a Kiapa Reno só faz de 6. Esse cano aqui, pessoal, eu não sei exatamente, eu vou deixar na tela, chuto eu que seja em torno de 6 polegadas. Ele aparenta até ser menor que 6, mas eu acho que é 6. E todo o mecanismo dele é aqui embaixo, viu? Muita gente vai achar estranho, achando que é o cão aqui. Não é, ele aciona aqui embaixo. Então é algo muito diferente, extremamente chamativo, porque acho que quase ninguém nunca viu, né, algo assim. E lembra até um rinoceronte, né, o formato aqui da frente dele. Mas olha que negócio diferente. Para quem tem condição, que brinquedão diferente. A sensação de disparo dele é única, viu? Nunca vi nada, nenhum revólver parecido com isso aqui, não. Então eu queria que você deixasse aí sua opinião. Muito obrigado por ter assistido, pessoal. Não esquece de deixar aquele joinha, ajuda demais o canal. E até a próxima.